Fala galera, beleza? Aqui é o Felipe e a Cailaninho. E hoje nós estamos aqui 99 noites. E o objetivo é, nós vamos tentar sobreviver pelo menos 50 noites. Ela tá em outra... A gente não pode acender a fogueira. Ela tá em outra conta, né? É, eu tenho outra coisa. Ou seja, nós vamos tentar sobreviver 50, pelo menos 50 noites sem acender a fogueira. É fogo! Por favor, comece com a lanterna, comece com a lanterna. Quando eu preciso da lanterna. Ufa, veio com a lanterna. Não, tá carregando. Agora a gente tem que achar. A gente tem que pegar muita comida, a gente tem que achar uma árvore. É você, já. Ai, cada um tem sua árvore. Ali a minha vai ser aquela dali, ó. Eu tô indo na frente dele. Já tô aqui na minha. Eu tô tentando subir na minha árvore. E eu tô tentando. Eu consegui. Consegui também. Tá, mas a gente precisa. Bobal biligo, zinite bitop bubalone, lulilone, tum tum tum, sarro, tadadahu, din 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 din. Eu vou pegar comida pra mim. Cada um vai pegar essas comidas. Não, isso aí é sacanagem. Eu vou pegar sozinho. Não, pega comida aí pra nós. Por favor, na humildade. Por que tu tá cortando as árvores? Tô cortando as árvores pra gente poder colocar aqui pra gente fazer pelo menos a primeira cama, né? Eu vou botar minha cena na frente da minha árvore. Vou botar na chuva também. Dona Eva, vou comer comida crua mesmo. Mas aí amanhã a gente vai ficar só ali em cima, viu? Nem pra pegar meu pé de coelho. Ouviu? Tá na frente da minha coisa, o meu pé de coelho. Não é pra pegar nada. Olha, menino, qual é o teu pé de coelho? Eu vou te dar. Pra gente poder melhorar nossos itens. A tua mulher do lado da minha, tu vai deixar aqui, ó. O pé de coelho. Porque amanhã o servo vai aparecer. Vou pegar umas comidas cruas. O servo vai aparecer e é bom nós ficar na árvore. Cuidado, você não pode ficar fora daquele ataque no primeiro dia. É, no primeiro dia eu não ataco, mas amanhã, mas rapaz. Pegando muita. 8 pés de coelho. Gente, engraçado Brenda. que quando eu preciso de um pé de coelho, não vem. Brenda, tu tá aí com os pés de coelho. Eu achei 3. Ó, sabe o que a gente faz? Tu pega um saco bom e eu pego um machado forte, viu? Quer dizer, machado bom. É. Gente, é engraçado. Que quando eu quero pé de coelho, ele não vem. Tu Aí, acabou quando de falar. eu preciso mais de um pé de coelho, vem. Acabou de falar. Vem um pé de coelho. E caramba. Mas amanhã Bota já na sabe, bancada, a né? gente precisa. Amanhã eu pego o saco bom e eu pego o machado bom. Não tem como construir nada. Bruno, bota mais um pouquinho de madeira pra gente construir uma cama. Tu gastou em alguma coisa aí, não foi? Eu gastei só uma coisa, foi um mapa. Não, Kailane, a gente não vai conseguir usar o mapa. Ah, Zé. Oh, meu Deus. Esqueci. Põe minha árvore. Tudo. Meu Deus. Também a gente não ia precisar nem de um mapa. Aqui, ó. Gastou madeira à toa. Oi, gente. É o quarto pé de coelho que eu tô achando. E é porque se a gente tivesse 4 pessoas, não ia vir, né? Os 4 pés de coelho. Deixa eu pegar mais madeira. Pior que a gente não vai conseguir mais pé de lobo Uma Para de cama. gastar. Eu fiz uma cama. Precisamos fazer isso. Armadilha de coelho. Mentira, eu consegui pegar a armadilha de coelho. Mentira, eu matei o coelho. Eu vou botar mais madeira na bancada pra mim. As árvores que tu quebrar, vai colocando ali perto daquele montinho ali. Não, eu vou botar no negócio pra mim construir mais coisas, mais armadilha de coelho pra me quebrar. Pra mim conseguir mais carne, mais
Tá. Olha o lobo aparecendo aí, Breno. Tá, mata. O lobo sumiu. Por que eu tomei dano? Não entendi. Vê, dessa vez que tu quebrar, as mudas deixa perto da base, não planta, viu? Quer dizer, deixa perto da minha... Deixa eu pegar aqui. Da minha árvore aqui, viu? Deixa aqui Vou pegar perto. o pé de coelho da minha árvore. Que eu vou fazer uma coisa que ninguém pensou. Começa isso daqui, tudo aqui tá com... Tá tudo... Breno, pega o pé de coelho pra dar pra comer. Eu quero um machado bom. Não pega o machado bom. Isso. Cadê onde tem outro pé de coelho aqui? Aí eu vou pegar... Olha mais comida. Aí eu... Ah, não. Ah, não. Eu peguei uma lanterna sem querer. Ô, Breno, mas tu viu? Ajudar a quebrar. Não precisa, Kailane. Não precisa, Kailane. Não Você na precisa. bancada. Não preciso de ajuda. Não preciso, não. Todas as mudas que tu pegar, né? Ô, Kailane. Todas as mudas que tu pegar, coloca aqui perto da minha árvore. Pra quê? Só coloca. Pra quê? Só coloca. Deixa eu deixar. Pra quê? Coloca e ponto final. Preciso fazer um negócio. Ó, cuidado que você vai atacar hoje. Eu sei. Onde a ajudar? Eu acho que é melhor a gente já voltar pra nossa árvore. Mas não disse que hora. Não tô parecendo que tá começando a anoitecer. Aí também eu vou voltar pra mim, tô morrendo. Ui, eu caí. Eu tô correndo. Eu caí de novo. Breno, eu não tô conseguindo subir na minha. Subi. Não tô conseguindo, Breno. Ai, vai morrer. Mentira, eu já... Ui, eu consegui subir. Vai morrer sem minha atenção, como não dou palco pra maluca, sabe? Breno, eu consegui subir. Esse vídeo aqui vai ser demorado. Alguma hora eu Aí, sobre o canal B, desce aí todas as mudas, coloca aqui. Gente, eu vou no banheiro, já volto. Fui. Tá, Breno. Gente, eu tô com medo muito de morrer mesmo. Gente, eu peguei madeira. Cadê o cervo? Não vai vir, não. Breno! Agora vai anoitecer já, nós está se aproximando. Ui, caiu o cervo. Vai aparecer. Voltei, gente. Nossa, o cervo vai Eu vou sair em aparecer. primeira pessoa, que é melhor. Ui, eu tô com fome. Breno, anoiteceu. E eu também tô com fome, Breno. Breno, cai da minha árvore. Gente, já era, vou morrer, Breno. Tô com muita vida. Calma, Bela, corre aqui pra mim. Eu morri! Ah, não, não. Não, já não, eu vou morrer. Já era pra mim. Já era. Ah, não, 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 vou morrer de fome. Não. Tá, gente, voltando, né? Nós morrimos. Tá. É, pega a comida e também coloca perto pra mim. Aí, Brenda, eu fui te ajudar naquela hora. Senão, se tu cair de novo, eu não vou te ajudar, não. Tá bom. Porque aqui é pra gente se ajudar. Eu tô pegando comida pra... Tá, mas vai quebrando as árvores também. Pra quê, mesmo? Pra poder pegar madeira pra gente poder fazer uma cama. Pra quê? Podia passar pelo menos em dobro. Aí eu vou procurar minha árvore. Cada uma mais alta. Eu vou pegar essa árvore que tá perto da base. Essa árvore que tá perto da base é Vou pegar todas as mudas. Breno, é muito difícil subir nessa árvore. Aqui, minha árvore já tá aqui. Vou precisar das mudas.
Essa é a tua árvore? É, aqui tem cenoura na frente. Olha o monte de árvore, olha. O de madeira eu vou pegar. Eu vou ficar nessa outra árvore aqui perto da tua. Tá. Deixa eu ver se dá pra subir. Eu vou pegar as madeiras pra botar na bancada pra construir a cama, viu? Dá pra subir. Eu consegui subir. Agora eu vou fazer um negócio importante. Quantas madeiras? 12. Gente, cadê o resto dessas madeiras? Não curto mais, não. Eu não posso ter mais não, por ver. Eu peguei as mudas. É sério, todas as mudas me dá aí, viu? Deixa aí. Aqui a muda aqui, Deixa aí as mudas que eu vou pegar pra eu fazer um negócio importante que ninguém. E desses desafios ninguém nunca pensou em fazer. Vai estar a muda em volta da carta. Uhum. Mentira, eu também quero. Não, depois que eu terminar a minha. Pega ali as outras madeiras ali que eu deixei ali, aí tu faz aí a cama, viu? Isso aqui vai ser muito bom pra caso se a gente cair, se estiver enfurecido. E bem aqui no canto, eu vou deixar uma abertura. Que o cervo não consegue entrar. Ó, Vai ficar de noite. eu vou botar bem aqui assim. Cadê? Tu nunca conseguiu um pet coelho, alguma coisa? Eu vou pegar pra tudo. Não, mas aí também se tu conseguir 2. Pet coelho. E o pet coelho? Esse daqui é o meu pet coelho. Meu pet coelho vai ficar em cima da cama. Olha, meu cenoura que eu vou ter. Aí eu pego coelho. Pegar a comida dele. O meu tá em cima da cama. Pelo menos eu tô com uma lanterna, só que um porém. Aí eles vão acender a fogueira. Ou seja, eu não consigo recarregar minha lanterna. Porém, qual é a minha árvore? Não era perto da base? É pra ali, ó. Pro outro lado. Pra onde o cervo tá. Aqui, ó. Quer dizer, onde o cervo tá é perto da minha base. Perto da minha. Peguei mais comida. Mais comida. Olha, eu já tô plantando tudo ali na minha coisa. Árvore aqui pra botar. Consegui pet coelho, tu. Eu consegui. Aí, ou seja, amanhã tu faz aquela coisa, né? Tá, vou pegar. Aí eu pego o machado forte, o machado Ai, bom. uma muda. Que isso vai ser melhor. As mudas deixa pra mim, é sério. Porque aí depois... Hã? Ô, Kainan, coloca aqui também. Plantei. Quer a muda? Não, nem vem, Kainan. Nem vem que eu que tive essa ideia primeiro. Olha, o lobo aparecendo aqui, ó. Matei esse vinho pelo de lobo, é minha. É minha? Porque foi eu que matei. Não veio. Deu comida, é minha. Primeiro de nós dois. Cadê minha árvore? Cadê? Eu já sei pra onde a árvore Aqui, cadê fica. meu pé de coelho pra mim cuidar pra comer esse comerciante? Deixa eu pegar o saco. Já vou onde o comerciante. Nem Quebrar adianta. mais árvore pra mim, pegar na muda. Pegou o saco bom? Peguei. Agora eu peguei o bom machado. Cadê a muda? Achei. Muda. Vou quebrar essa árvore aqui pra ver se eu acho a muda. Não, Kailan, para de me copiar. Me ajuda. Pedro, é sério, eu que tô precisando. Senão eu vou sair do jogo. Não. Então, Mas eu quero muda também. depois, quando as minhas estiver pronta. E tu não vai ganhar madeira. Quero madeira. Eu tenho 2 mudas aqui. E eu vou pegar um pouco dessa comida aqui, porque eu tô com fome. As árvores tá acabando. Uhum. Tem mais árvore aqui. Uma próxima muda, tu deixa planta bem aí perto da base, que a gente vai ter... com uma árvore a gente vai ter a coisa infinita. Eu já tô terminando de fazer aqui tudo.
Só falta terminar esse lado aqui e continuar naquele outro lado. Aí, Kailane, se a gente estiver quase morrendo, vamos deixar essas padeiras aqui, ó. Que nós não vamos usar, vamos deixar tudo perto aqui da fogueira, viu? Pra cá, se tudo tá errado, a gente colocar na fogueira. Deixa eu pegar madeira pra botar na bancada. Que tu não pega nenhuma. Aí tu fica pegando as mudas todinhas. Não quero também. Nem pra quebrar as mudas que eu plantei pra Eu que tive a ideia primeiro. Mas eu quero também. Mas eu tive a ideia primeiro, nem vem. Ó, vamos deixar tudo aqui, ó. Eu tô deixando tudo aqui, ó. Tem carvão aqui, e aí se der errado, a gente acabar caindo. Oi, abrindo. Eu acho que eu sem acendo fogo. Lá tem um monte de madeira dentro de coisa. Breda, tu tem uma... Ah, parece que só tem uma árvore. Ah, não, Breno. A muda dela é minha. Não, nem vem. Não é minha. Né, não. Já peguei. Ah, Breno. Eu que tava precisando das mudas, Kailane. Eu que tô precisando. Ó, essa bem daqui, ó. Deixei bem aqui, ó. Plantei já. Pra quê? Bem, não está se aproximando. Vai subir na minha árvore. Também só vou pegar um pouco de comida aqui. Pra ver se eu devo conseguir. Ei! Tô Nem pra comer minhas comidas. precisando. Vou pegar a comida. Eu vou botar nisso. Breno, que comida. Aqui só tem um canto. Acende a fogueira, acende a fogueira. Breno, cadê madeira? Acende a fogueira. Breno, acende a fogueira, amor. Acende a fogueira. Ah, não conseguiu, né? Cê nem viu. Blum. Mas eu vou morar do mesmo jeito da minha. Também. Eu vou botar as comidas lá em cima. É, vamos tentar É fazer. melhor Vamos tentar porque a fazer. gente vai- Vamos tentar fazer um negócio lá. Nós pega parede de tronco depois, vamos? Eu fiquei chateada porque eu nem pensei. Eu não tava em cima da minha coisa. E pior que eu não tenho nem bandagem. Se eu tivesse na minha conta original, eu botasse aquela classe lá pra tu ver. Eu tenho aquela classe. Só que eu só não quero usar. Deixa eu ver no filme. Não, eu vou procurar bandagem. Não, eu vou procurar Tá de bandagem. novo? Vou procurar bandagem, vai ser bom. Pra que o mapa? Porque agora a gente tem a fogueira acendida, ué. Gente, eu vou terminar o vídeo aqui porque está muito pequenininho, né? Bem pequenininho, com fio. Ah, nem vem. Nem vem. Tava enfurecido agorinha já. Aí lá vem de novo com as gracinhas. Olha o Zé Ruela. Então é esse, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!